Minha casa, minhas regras. Não. Vai, aquele chatinho. Cada um toma um, então. O que o cara tem que fazer beber pra começar? Quem deu a ideia de comprar essa porra foi ele, tá? Só pra deixar claro. Agora todo mundo vai saber que eu sou baixinho. Tá bom, é, rapaz. Moleque do céu, sem gosto de morte. Eu achei de boa. Toma outra então. Não, tô tranquilo. Nossa, mano. Fala, seus lindos. Tô aqui hoje com ele. Matei formiga. Eu tô parecendo um louco com esse cabelo. Dá muito calor, velho. Não dá. Eu tenho que ficar assim, ó. Eu vou ficar aqui na frente, ó. O cara esquece de crescer, daí fica assim. Ah, velho. A minha família, eu sou um dos maiores ainda. Isso que eu posso. No vídeo de hoje, eu chamei Coelhito, que eu conheço desde a época de Coelhinhos Caprichos isso aqui. Gente, ele já foi um coelhinho. Não, põe a imagem aí. Eu quis escrever uma canção. Cara, até hoje dá, só que eu preciso voltar pra academia e parar de jogar videogame. Vamos começar o vídeo de hoje. Como já dissemos, desafio dos emojis. Sabe o que é desafio? Eu sei o que é o desafio da 51. Não, para de graça, filho da puta. Não, para, eu não sei beber, mano. Eu não sei beber. O vídeo consiste no seguinte: ele vai fazer um emoji com essa cara dele aqui. E eu vou fazer um emoji com a minha cara. E um vai ter que identificar do outro. Serão 5 pra cada um. E no final a gente vai fazer uma conta. Assim, ele errou 3, eu errei 3. Cada um vai ter 3 ingredientes num shake que a gente vai preparar. Você quer começar? Eu escolho emoji ou eu faço? Você escolheu emoji. Pode ser apelão ou tem que ser de boa? Um que você use. Aí eu tenho que fazer. Você faz. O celular dele é bom, o emoji se mexe, meu emoji não. Não, é porque tem uma coisa que eu não posso fazer. Ah! Calma. É aquele chorando? É chorando como? Vai chorando. Esse aqui, ó. Esse aqui. Não. É o chorando de rir. Aqui, ó. Vamos lá. Esse daqui é aquele que é dois travessão pro lado, assim, olhando pro lado. Mostra aí como você acha que é. Ih, parça, você tá com o cu travado já? Filho da puta, aceito! Era esse daqui, ó, só pra comprovar cientificamente. Beleza, próximo, escolhe o seu. Agora é minha vez, vamos lá. Esse daqui, você vai achar que é um, mas é outro. Calma, mas o olho é aberto ou tem algum mistério no olho? Não, mas o olho é aberto ou tem uns negocinhos assim? Você tem que representar, você tem que fazer se tirar alguma coisa. É isso? Você tem certeza? É isso aqui. Acertou. Toma no seu cu, você tá fedendo. Nossa! Mano, ele pisou na merda mesmo! Moça. Nossa, velho. Bom, gurizada, é o seguinte: já que ele fez o Berdand, realmente ele vai ter que pagar. Então vem aqui, Carlos. Ah, mano, o vídeo inteiro vai ser o bebê que você tá. Não, vá, coelho. Tá no ano, de novo. Me chama pra gravar, você quer o quê, parça? Você quer o quê? Você quer pônei voando? Vamos lá. Esse aqui eu gosto muito, você vai achar que é um, mas eu acho que você vai errar. Vamos ver. Que porra é essa? Não sabe nem atuar. O olho aberto ou fechado? Cara, que trouxa, cadê o emoji? O cara de trouxa aqui. Não dá pra saber se é depressão, se é cachorro com fome. É esse daqui, ó. Errou! Esse! Qual? Boca reta. Nossa, que boca tá reta aí, mano. Ah, boca reta é assim, ó. Mas é, velho. Agora é minha vez? Já foi, você já vai fazer o terceiro agora, né? Agora você toma no cu. A boca pode ser um X? Se for um X, você tem que representar o X, caralho. Mano, você é sério, você é um animal, cara. Você voltou na evolução. Mano, que emoji é esse? Não existe esse emoji, não. Ah, vou chutar, foto, é esse? É esse daqui, ó. Oh, não! Não tem boca, o emoji não tem boca aí, ó. Ah! Agora você tá no terceiro, eu vou tirar essa chance. Vai comer várias ervilhas lá. Emoji derrame, pesquisar. É sofrimento. Então vamos ver o emoji sofredor. Ah, deve ser esse, mano. Não! Ah, eu ia chutar esse também. A boca faz assim, ele faz. Faz assim, ó. Não, cara, faz assim. Calma, esse daqui eu vou fácil pra. Vai. Caralho, não tem nenhum com a boca torta. Mas isso é um bico ou é aberto? Não tem nenhum com a boca aberta, tem beijo. Pelo amor de Deus, velho, não. Mas, mano, é o beijinho, velho. Não, seu cu. Esse ia ser cozinho aqui. Aqui que tem aqui, ó, cozinho. Esse é um pouquinho de cu. Cozinho aqui, ó. Seu cu. É, não, meu cu aqui. Mas não, você tá fazendo cozinho assim, ó. Não, mas é vitroquinha. Exato. Ah, esse daí eu já acertei, galera. Vamos lá, vai ser rápido. Foda-se, é esse gatinho aqui, ó. Não!
Seu idiota, eu fiz assim, você sabe o que que é? Foda-se, três ingredientes, não, três ingredientes é, três pra cada. Três pra cada e um bônus, vamos lá, gente. Segunda parte do desafio, Carlos, o que que você vai fazer, meu? Tô bem puto, sabia? E a gente já gravou isso daqui e perdeu tudo, então... Resumindo, cada um perdeu 300, cada um vai ter 3 ingredientes pra colocar no copo do outro. Pra começar, a gente vai colocar um pouco desse líquido preto aqui que a gente não sabe o que vem numa garrafa muito louca. Ó, tudo que ele colocar nesse copo tem que tomar. Começa aí, qual é o seu primeiro ingrediente? Meu primeiro ingrediente é um que eu aprendi com o tempo a usar. Tá bom, já deu o mesmo nível. A segunda ingrediente que você vai colocar. Para de me copiar, imita aí. Não! Caralho, pô, por que você não vai tomar no seu cu? Vamos lá. Não, eu tô pegando uma raçãozinha aqui pra você, seu filho. Pode, de boa, de boa. Ó o meu terceiro aqui, galera. Vai ter que mastigar. Seu terceiro ingrediente vai ser... Bora. Tá bom, porque eu não tô entendendo. Ó, eu tô aqui, galera, eu vou pôr um... Tá parecendo. Um bagulho extra. Apareceu. Do nada. Mágico, cara. É creme rosé. Isso é bom, na salada. Na salada é bom, minha bebida não é muito bom, não. Na salada é maneiro. Nossa. Ai, só um pouquinho só, pra dar uma alegria. Acesse o nosso canal e assim, se chegar a 40 mil likes... Gente, meta de like aí, ó, 40 mil em uma semana. A gente faz o seguinte, chama o teor pro próximo. Mês que vem, ô mano, você topa, né? Valeu 40 mil depois, tomou, é nóis. Dá o like aí, se inscreve no canal, que vai estar aqui nessa cara dele. Ah, agora eu vou cortar, galera. Não. É isso, galera. Se estiver assistindo no Facebook, não esquece de marcar um amigo, curtir, compartilha, deixa um RT lá no Twitter, se inscreve no canal. Lá no canal do Coelho tem como a gente chegou. Falando 2 horas, mano. Como a gente chegou nesse mundo, então beijo. 40 mil, vai, gente. Valeu.